verdade, só vamos escrever aquilo ali. E ao vivo é a cores. Obviamente que tem uma linguagem espiritual também, quando ele fala. Glória a Deus, mais um dia, mais uma sexta-feira, nós estamos aqui ao vivo para todo o planeta Terra. Onde tem o computador, onde é para você ligar um laptop, um palm top, que dê para acessar a internet, nós estamos aí, pela tvocult.com.br, agradecendo muito a Deus por esse dia maravilhoso. Nós estamos uma semana, irmãos, olha, esplêndida. Sabe por quê? Porque nós já ganhamos prêmios, já pisamos na cabeça do diabo 1 milhão de vezes essa semana e estamos conquistando cada vez mais e glorificando ao nome do Senhor. Eu gostaria que você participasse comigo hoje. Sabe por quê? Porque, em primeiro lugar, porque Deus é fiel. Em primeiro lugar. E toda honra e toda glória seja dada somente a Ele. Certo? Em segundo lugar, eu quero presentear você. Todas as vezes que você entrar no nosso site e cadastrar o seu e-mail lá, producao@gospelshow.com.br. Você vai estar fazendo parte de um cadastro e onde nós teremos o prazer de, no final do mês, fazer um sorteio, você será premiado com o DVD Renascer Praise 15, que por sinal está maravilhoso, esplêndido, divino e tudo mais que você já ouviu nós falarmos aqui, certo? gospelshow.com.br é o nosso site. Nós vamos ler uma palavra para você, está escrito lá no livro de Isaías, capítulo 45. Versículo 1, está dizendo assim: diz o Senhor ao seu ungido, a Ciro, a quem tomo pela mão direita para abater as nações ante a sua face, e para distingir o lombo dos reis, e para abrir diante dele as portas que não se fecharão. Eu irei adiante de ti, endireitarei os caminhos tortuosos, quebrarei as portas de bronze e despedaçarei as trancas de ferro. Dar-te-ei os tesouros escondidos e as riquezas encobertas, para que saibas que eu sou o Senhor, o Deus de Israel, que te chamo pelo teu nome. Pois é, está no livro de Isaías, capítulo 45, versículo de 1 a 4. O nome Ciro, você coloca o seu nome aí. Vê qual a diferença. A diferença é que o Senhor te carrega no colo. A diferença é que o nosso Deus vai à sua frente. Ele vai à sua frente endireitando os caminhos tortuosos. Como é que estão os seus caminhos? Não sei. Pode ser que estão os caminhos das drogas, da prostituição, da macumbaria, não sei. Mas o nosso Deus endireita o teu caminho. Com certeza. Absoluta certeza. Ele endireitou o meu caminho, endireitou o caminho do Márcio, que nós vamos conversar hoje. Você vai conhecer o Márcio hoje. O Márcio antigo e o Márcio de hoje. Quem é o Márcio de hoje? Pois o Senhor endireitou os caminhos do Márcio. E o Senhor abre portas. O que é abrir uma porta? Abrir uma porta é quando você bate em milhares de portas e as portas não se abrem. Não se abrem porque você é negro, porque você é loiro, porque você é baixo, porque você já é velho, porque você é novo, porque você é não sei, inventam-se milhões de formas e as portas não se abrem. Mas eu tenho para dizer uma coisa para você. Quando você clama ao Deus Poderoso, Ele abre todas as portas. Todas as portas que vão fazer bem para a sua vida, amém? E a porta que está aberta é aqui a porta do Gospel Show, e eu quero participar com você, eu quero receber uma ligação sua, 7886-7528, 7886-7528, ou então nosso e-mail, tvorkut.com.br, passa um e-mail que eu vou ter o prazer de dizer o seu nome aqui e glorificar muito ao nome do Senhor. Agora com vocês, Renascer Praise 7, gravado lá em Israel. Daqui a pouquinho a gente volta. Esse Renascer Praise 7 foi o primeiro DVD que foi gravado em Israel. E tem uma história maravilhosa aí em cima desse DVD. Nós já estamos no DVD Renascer Praise 15. Pois é, o Renascer Praise 7 foi gravado em Israel com muita gente boa. Gente, ou pessoas que não estão mais na igreja Renascer, mas que ainda continuam servindo a Deus em outros ministérios. Sabe, em outros ministérios por quê? Porque o Senhor tem diversos ministérios. Não é só esse ou aquele, aquele outro. Não tem uma bandeira lá na porta. Jesus fez a igreja. Jesus construiu a igreja. A igreja que cura, que liberta, que restaura. E onde Ele, só Jesus, é a única cabeça. Nós não temos nem outro Senhor e nem outra Senhora. Nosso Senhor é o Jesus Cristo, aquele que deu a vida dele pela minha vida e pela sua vida. Por isso, festeje, festeje, não vai esperar a Páscoa para você festejar, festeje hoje.
Festeje hoje. Hoje é o dia que o Senhor te fez. Hoje é o dia que o Senhor entregou para você. Ainda dá tempo. Confie no Senhor. Renascer Praise 7. Vamos exaltar.
Jeová Nissim, Jeová Rafa, Jeová de todos os ritmos. E é por isso que nós estamos aqui hoje louvando e glorificando somente o nome do Senhor. O Márcio Jorge está aqui conosco, nós vamos conversar um pouquinho com ele sobre percussão. E aí, Marcinho, o que você achou dessa música? Boa ou mais ou menos? Isso aqui é música, isso aqui é um louvor maravilhoso para o Senhor, cheio de percussão, uma música cheia de vida, uma música realmente que impacta os corações, que mostra para as pessoas que a percussão é um instrumento do Senhor Jesus também. Mas conta para mim uma coisa, de onde você era, como é que você chegou na igreja? Conta pra gente. Enquanto isso, eu vou recebendo e-mails aqui e você está à vontade. Mande vários e-mails mesmo. Eu sou convertido há 5 anos. Né? Quem levou eu para a igreja foi minha esposa, depois de muita resistência, né, por minha parte. Eu sempre toquei percussão, desde os meus 12 anos de idade. E durante 10 anos eu era um músico de escola de samba, de grupo de pagode. E vivi 10 anos aí tocando na noite, visitando muitos bares, boates e casas noturnas, tocando sempre para o mundo, né? E os irmãos hoje podem ter certeza de que hoje essa capa de religiosidade, ela caiu, e o diabo não tem a percussão só para ele hoje. Com certeza a percussão hoje ela está no âmbito cristão, ela está dentro de todas as igrejas, ela já não é mais um instrumento de Satanás, né? Como quando todos veem a percussão, hoje já vê que o atabaque, né, ele não é um instrumento da macumba, e sim do Senhor Jesus. E a minha história foi essa: eu saí da escola de samba como um cargo de diretor de bateria numa escola de samba. E hoje eu sou um levita do Senhor, toco na igreja, renascer em Cristo, nos Jardins, Avenida Faria Lima, 1912. E saí do mundo e fui para o caminho de salvação, o caminho que verdadeiramente me trouxe restauração em todas as áreas da minha vida. A gente tem uma família bendita. E o tocar hoje. Conta para nós, quem é sua família? Manda um beijo grande para ela ali, está assistindo. Minha esposa Fabiana. Minha filha Melissa, que Deus abençoe muito vocês, amo muito, muito. E o sogrão também está fazendo aniversário hoje, verdade? Meu sogrão, um beijo, Sidney Borges, glória a Deus pela vida do meu sogro. Logo mais vai estar na igreja também junto conosco, glorificando Amém. O nome do Senhor. Mas conta para mim uma coisa, a percussão, qual a origem da percussão, por que que hoje é tão voltado para macumbaria, para feitiçaria, para ritmos, né, diabólicos até? Se todos os ritmos são voltados ao Senhor. Conta pra gente. É realmente, né? Todo ser que respira louve ao Senhor, diz a palavra, né? E a gente não. A gente tem que entender que a percussão, ela tem um lado espiritual. Se você parar para perceber, aonde tem as maiores concentrações de Satanás, né? Como se dizer assim, se é que. Que é correto dizer, né? As concentrações de espíritos maus, de uma potestades que agem em alguns lugares, né? Você pode perceber que tem lá a percussão. A percussão, ela está em todo o centro de Macumba, a percussão está em todo o trabalho realizado nesse mundo, a percussão está nas escolas de samba, e se você reparar também na África, tribos, sempre o som é percussão. Para invocar demônio, o som é percussão. Ou seja, Satanás roubou a percussão para ele, mas por um momento. Hoje, o nosso intuito é resgatar a percussão para o Senhor Jesus. E a gente trabalha bastante para isso. Na igreja aqui, no ministério que nós representamos, Renascer em Cristo, aos meus olhos, né, o que eu consigo ver, porque a igreja é muito grande, nós temos 4 divisões já de percussão, 3 baterias de escola de samba, a Salmo 150, a de Bem com a Vida, uma em cada região da cidade de São Paulo, outra bateria que é a bateria que tem em Osasco também, e temos também um grupo de percussão que chama Guerreiros da Luz também, que tem uma potência muito grande, já é uma influência muito grande dentro das igrejas,
realmente para quebrar essa capa de religiosidade que o diabo quis colocar e quis roubar a percussão para ele. Inclusive, Márcio, todos os nossos produtores estão entrando em contato com todos esses grupos para que venham participar aqui do Gospel Show. Teremos o máximo prazer mesmo em trazer todos os grupos. Aqui não vai caber uma escola de samba inteira, né? Uma bateria inteira não vai caber, mas o que der para trazer de componentes aqui, nós vamos trazer. Tudo isso para glorificar o nome do Senhor. Mas conta para nós agora, como é que é esse atabaque aí? Mostra para mim aí. Vamos fazer um barulho. Esse aqui, isso aqui é uma, é um par de tumbadoras, né? Congas também, pode se chamar. Uns chamam o mais agudo de quinto, esse aqui de conga, de tumba. Isso aqui é um instrumento que é usado para qualquer tipo de ritmo. Ele é tanto para música lenta, tanto para música rápida, tanto para música latina, quanto para música africana, ele está sempre lá. É um instrumento que você encontra também em música clássica, é um som maravilhoso. A gente sempre costuma dizer que a percussão, ela sozinha, ela não faz um faz verão, né? Ela sempre precisa de ser acompanhada por uma harmonia, mas a gente vai tentar mostrar um pouquinho aqui do que é esse instrumento, né? Esse brevemente. Instrumento é feito de quê? Qual material que é utilizado? Madeira, esse couro aqui, é um couro natural, de animal, de cabra. Esse couro aqui, ele, você raramente precisa afinar esse instrumento, porque você coloca isso aqui no sol, ele estica automaticamente. É uma grande bênção, porque ele está sempre afinado. Claro, quando está sol, né? Quando está um tempo chuvoso, tudo, a gente precisa tomar um pouquinho de cuidado, às vezes tratar a pele com fogo, inclusive, para poder sempre extrair o melhor som, né? A gente busca sempre louvar o Senhor com o máximo de excelência possível, né? O máximo de afinação possível. E é isso. Esse é um instrumento. Não é um instrumento tão simples assim. Geralmente, percussionistas de escola de samba, assim, eles não tocam instrumentos assim, instrumentos tocados com a mão. Geralmente, eles têm mais agilidade com baqueta. Logo mais, eu vou mostrar um outro instrumento, que é um instrumento típico de samba e bem brasileiro, né? Por enquanto, as tumbadoras, então, eu vou tirar um som aqui bem devagar e depois vou aumentar um pouco o ritmo para vocês entenderem que som é esse daqui. Fora do Brasil, sente saudade desse sonzinho aqui, né? Glória a Deus que a percussão é isso, né? O Brasil tem cara de percussão, tem cara de samba, cara de música, música baiana, axé, né? Glória a Deus pros irmãos da Bahia lá, que lá o axé gospel tá bombando, a Bahia tá quase inteira convertida, é nossa marcha para Jesus lá, já tem 1 milhão de pessoas. E olha, lembrando aí, né? A marcha tá chegando, né? Logo mais, com certeza o pastor Roberto vai estar anunciando aqui para todos que a Marcha para Jesus é o maior evento do planeta Terra. E assim, meu, se você pensa que evangélico não faz festa, você está muito enganado, porque, meu amigo, a percussão, a galera do samba, do pagode, está tudo se convertendo, o Brasil está sendo convertido e a percussão está sendo usada para isso. E o nosso intuito é esse, é roubar realmente a percussão de Satanás. Satanás pensa igual no carnaval, né? O Satanás roubou o confete só para ele. Às vezes você vê uma criança na igreja, a criança pegando o confete, e não, confete não é de Deus. Pô, mas por que que confete não é de Deus? Será que Satanás roubou até o confete? Pô, não é possível. Então, glória a Deus, tira essa capa de religiosidade. Eu trouxe também aqui um outro instrumento. Esse vai ficar para daqui a pouquinho, Marcinho. Ah, então tá bom, glória a Deus, daqui a pouquinho. Sabe por quê? Porque agora nós vamos mostrar muito feliz mesmo o prêmio que o programa Gospel Show ganhou na última segunda-feira, numa festa maravilhosa. Nós tivemos um buffet também esplêndido, assim, tudo patrocinado pela TV Orkut e por todos os colaboradores da TV Orkut. Olha, muito obrigado.
Eu não tenho palavras para agradecer ao Petrúcio Mello, a toda a direção, a todos os funcionários daqui da TV Orkut. Muito obrigado mesmo, principalmente por você que colaborou conosco, você que escreveu, você que participou por telefone, você que participou por e-mail. Eu só tenho que te agradecer e glorificar a Deus. Sabe por quê? Porque nós vamos ganhar muito mais prêmios e todos eles vão ser louvados, vão ser agradecidos ao Senhor. Amém? Eu vou agradecer também a presença e a participação do Anselmo. Anselmo escreveu aqui, ó: a igreja que atua é divina com homens e com o Senhor. Valeu, Anselmo, muito obrigado. Fé e esperança animam o Senhor. Márcio Terra, comendador, valeu. Príncipe Dourado, eu não sei quem é você, Príncipe Dourado, mas Deus te abençoe muito. Adoro o senhor, pastor. Eu sou presbítero. Presbítero, por enquanto, logo, logo seremos pastor, para glorificar o nome do Senhor. Amém? Agora vamos dar um recadinho lá para a New Vision. New Vision Projetores é uma empresa cristã, uma empresa do Senhor, erguida assim, com muito sacrifício, mas hoje está em pé, glorificando o nome do Senhor. E a New Vision faz o quê? A New Vision loca projetores. Então, você vai ter uma festa, vai dar um curso, ministrar uma aula, alguma coisa, entra no site www.newvisionprojetores.com.br. E a New Vision vai ter tudo. Ela tem o projetor, ela tem o computador, o laptop, ela tem os microfones, tem o que você precisar. Quer fazer uma festa, quer fazer uma projeção? New Vision Projetores. Um beijo muito grande para a Jean e para o Hilário, que estão ao comando da New Vision Projetores. E outro recado também é para Ana Maria. Ana Maria, Jesus te ama, tá bom? Marcinho, vamos contar para nós. Como é que é a sua vida, você, da sua esposa, com a criança nova agora? Conta para gente. Bom, a minha vida é uma grande bênção. Eu sou um homem muito feliz. Eu sou um homem que vivo para a igreja, eu vivo para o Senhor. A minha prioridade é a casa de Deus hoje, e nem por isso eu deixo de ter um relacionamento excelente com a minha família, nem por isso eu deixo de ter um excelente estudo, e também nem por isso eu deixo de ter tempo para administrar minha casa e para trabalhar. Então, eu faço pós-graduação. Pós-graduação? E crente também estuda, sim? Crente estuda também. Antigamente, né, o crente andava com a Bíblia debaixo do braço, era visto como uma pessoinha, vamos dizer assim, né? Hoje não, hoje nós somos pessoas esclarecidas, cheias de razão, libertos pela verdade, que é a palavra de Deus, e que realmente a gente faz a diferença. A gente crê nisso. Nós não somos, a gente não se acha, a gente verdadeiramente é no nome do Senhor Jesus Cristo. Então, eu consigo ter uma família abençoada hoje porque eu sou ministrado. Todos os domingos eu vou à igreja, eu sento no banco e escuto o que Deus tem para me falar. Esse é o grande segredo para que as pessoas sejam libertas, para que as pessoas consigam chegar no seu trabalho na segunda-feira e ter um excelente dia, consigam ir para a escola e ter uma excelente aula, consigam ir para a tua casa e ter um excelente jantar com a tua família, consiga ir visitar os seus familiares e ter um excelente relacionamento, uma excelente comunhão com os teus familiares. Chegar na igreja, sentar de novo para ser ministrado por Deus e ter amizade, ter com os irmãos da igreja, ter uma comunhão que é algo que verdadeiramente não tem preço. E por isso que eu estava falando que a música ela acaba sendo de menos, né? Porque nós vamos na igreja para louvar ao Senhor. Não importa se você toca, não importa se você canta, não importa se você está sentado ou se você está em cima do altar. O que importa é que o Senhor habita no meio dos louvores. Então, o louvor, essa música, né? Ela realmente impacta os nossos corações e faz com que a gente seja um servo de Deus em todos os lugares que a gente frequenta. Eu me sinto muito honrado, eu me sinto um homem verdadeiramente abençoado por Deus. Mas de vez em quando não dá uma saudade assim da época, né? Das noitadas, do cigarro, né? Da cara cheia. Fala a verdade, era bom, né? Realmente eu fui fumante durante 10 anos e a gente realmente tomava aquela cerveja, tudo, né? Mas isso tudo a gente, depois de convertido, não tem vergonha nenhuma de falar. São prazeres enganosos, né? A gente ficava acordado a madrugada inteira, né? E quando eu chegava em casa,
dormia, se sentia até estafado de tanto cansaço, no outro dia você acordava e aí? Né? Era você de novo sozinho, você não tinha amigos, você tinha um grupo de interesses, né? Os verdadeiros amigos você não tem. E realmente, se bate a saudade do passado, né, você repreende. Né? Quando às vezes quem larga o cigarro, às vezes sente vontade de fumar de novo, e você tem que olhar para o tamanho do cigarro. O cigarro é muito menor do que eu. Né? E eu sou, além de ser muito maior do que o cigarro, mas muito mesmo, né, que eu também não sou um cara pequenininho, né? Além disso, eu tenho que olhar para o cigarro e ver que eu sou um homem cheio do Espírito Santo e que eu não vou mais fumar, e se me posicionar. Né? Porque se a gente der ibope para o diabo, realmente ele... Né? Quem está de pé, cuide-se para que não caia. Então, verdadeiramente, se a gente tem alguma vontade do passado, a gente tem que repreender. Né? Falar que você não tem vontade das coisas que você fazia é difícil. Né? A gente sabe que o pecado, a tentação, ela realmente existe, mas a gente tem que repreender o por isso, né, da palavra. Né? Quem está na igreja, quem está escutando a palavra, quem está escutando a profecia, ele não se corrompe. Então, esse é o grande segredo. E quanto à música, eu sou totalmente realizado na igreja. E olha, a música gospel é infinitamente, mas infinitamente melhor do que a música mundana. Mas muito. Não só de ritmos de música pop, não. Nós estamos falando de salsa, nós estamos falando de merengue, a gente está falando de percussão, nós estamos falando de percussionistas, excelentes músicos, fenômenos de todos os instrumentos. E assim, shows absurdos, eu tive a oportunidade de tocar no Renascer Praise 12. O Renascer Praise 12, quem não sabe, né, o 12 é o número de apóstolos que Jesus Cristo teve. Né? Então é um Renascer Praise muito especial, foi um momento maravilhoso na minha vida. E foi no estádio do Pacaembu, lotadaço de servos de Deus. Foi uma noite de louvor assim que você não pode imaginar. E aquilo é um mega show, muito maior do que... muito mais produção do que qualquer popstar mundial, né? E todas as pessoas que estavam ali estavam com o mesmo intuito, louvar e adorar o nome do Senhor Jesus Cristo que nos salvou e que nos libertou. Então, a qualidade da música gospel não deixa nem um pouco a desejar. Aliás, é o contrário, né? Os músicos, eu fui músico do mundo há muito tempo e tem muito músico no mundo que escuta música gospel para não aprender a tocar, mas como referência. Como referência, realmente, existem músicos... Elvis Presley é o maior exemplo, né? Existem músicos que são do meio gospel, que realmente são excelentes. E, então, não sinto... Essa parte eu não sinto saudade. E a igreja hoje tem até bateria, né? De percussão, né? Não vou falar bateria de escola de samba. Mas a bateria da igreja, inclusive, visita quadras de escola de samba para evangelizar, para mostrar a palavra de Deus, né? E que você pode ser um homem realizado sem beber, sem fumar, sem usar droga, sem ficar saindo com um monte de mulher no samba, sem ficar frequentando ambientes onde Deus não está, né? Quem acha que Deus vai lá na escola de samba e está com você, você está enganado. Realmente, Deus está em lugar errado. Está no lugar errado, né? Frequenta o lugar onde Deus realmente está. É isso aí. E olha, o Senhor pode estar no teu coração, só depende de você. Aonde você for, o Senhor vai estar contigo. Se você for numa escola de samba com o intuito de evangelizar, ele vai estar com você. Mas se você estiver numa escola de samba com o intuito de se divertir um pouquinho, eu sinto muito, meus pêsames, tá? Não tem jeito. Eu quero completar essa palavra com você aqui no livro de Isaías 45, versículo 5. Ele está dizendo assim: eu sou o Senhor e não há outro. Além de mim, não há Deus. Eu te cingi, ainda que não me conheces. Então nós estamos aprendendo a conhecer a Deus. A palavra dele está aqui, ó. São 66 livros. Eu não conheço nenhuma linha do primeiro livro. Estamos aprendendo. E nós estamos aprendendo a conhecer a Deus. E aprendendo a conhecer a Deus tocando, cantando, gritando, sapateando, brigando, defendendo os nossos direitos, dizendo para deputados, vereadores e senadores que nós somos homens fiéis, homens e mulheres fiéis que pagamos os nossos impostos e os senhores são empregados nossos. Certo? Está escrito isso na Constituição. O Senhor ganha um salário para nos defender, para fazer leis que fazem com que o povo possa viver em paz. E não fazer o que os senhores estão fazendo, principalmente aí no Senado, locando jatinhos particulares e mandando a conta para o povo pagar. Olha, eu teria vergonha de me chamar senador.
Mas isso é uma outra história. Agora o importante é nós louvarmos e glorificarmos a Deus. Com vocês, Renascer Praise 7. Tua glória.
Cantar, aprende. A não ser tocar no instrumento, aprende. Tudo o Senhor pode fazer com você. Só você deixar que Ele vá à sua frente, endireite seus caminhos e abra as portas. E o Senhor abre as portas. A prova disso é o programa Gospel Show estar aqui hoje na TV Ucute. E logo, logo nós estaremos muito mais lugares glorificando ao nome do Senhor. Amém. Marcinho, amém. Você falou que ia me ensinar a tocar esse negócio aqui. Vamos lá. Bem facinho isso aqui. Bem facinho, vai lá. Chama Mijexá. Era, agora sou eu. Vai lá. Glória a Deus. Não, um cá, um lá, um cá. Um aqui, um aqui. Tá, tum, tá. E tudo. Não. Ao contrário. Um, dois, três. Um. Oh, Jesus. Esquerda, direita, esquerda. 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 Não. Eu pulo como o rei Davi. Eu pulo, eu danço. Como o rei Davi, seu Espírito de Deus se move em mim. Eu falo, rei Davi, seu Espírito de Deus se move em mim. Eu quero o rei Davi. Logo, Marginho vai estar dando aula para a gente também, e glorificando somente ao nome do Senhor, através de Amém. Todos os ídolos, através de todos os sons. Aleluia, em nome de Jesus. Cada vez mais o nome do Senhor. Marginho, você trouxe um outro instrumento para nós aí? Esse aqui eu toquei durante muitos anos, viu? Mas hoje, esse aqui é o tamborim, eu acho que é o menor e mais barulhento instrumento que tem. Com certeza. Esse aqui é realmente... Plástico, metal? Hoje, de alumínio, né? Às vezes tem uns em ferro, tem uns em madeira, tem uns em plástico. Não importa o material, depende de quem produz. A pele é sempre uma pele acrílica, né? Esse é um material, esse aqui de alumínio, é bom que dá uma leveza. A pele acrílica é diferente da pele natural? É, bem diferente, totalmente diferente. Essa pele não cabe aqui, nem essa cabe aqui. Totalmente diferente. Uma outra característica de som, né? É uma pele que é bem esticada. Claro, a gente tem uma belíssima diferença de preço de uma pele natural para uma pele que é artificial, essa que é industrializada. Qualquer animal ou tem um animal específico? Não, isso aqui é pele de cabra. Não pode ser qualquer animal. Não pode ser qualquer animal, tem peles que não cabem. E assim, a pele ela tem todo um tratamento, né? Ela tem, muitas vezes, o pessoal chama de empachar a pele, né? Claro que hoje com a industrialização facilita muito, né, a fabricação disso daqui. Mas tem muita pessoa que gosta de fabricar, de fazer o aro bonitinho de madeira, colocar a pele para
ficar na água mergulhada durante algum tempo, depois pegar essa pele, empachar, colocar o couro para secar. E com certeza, quando você faz isso, você realmente você faz o som que você quer, né? Você tem uma afinação, a afinação que você deseja. Quanto mais você faz, mais você vai tendo a prática, né? Claro que é muito mais fácil você passar na loja, passa o seu cartão de crédito várias vezes lá, que você compra a pele pronta e não perca o seu tempo. De preferência que não vai São Paulo. Pega esse tempo, pega esse tempo e vai ler a Bíblia. Teodoro Sampaio aqui em São Paulo tem todos os instrumentos à vontade. Realmente, lá perto da Santa Efigênia, Rua General Osório, também lá, Rua da Percussão. Glória a Deus, um abraço pessoal da Redenção, que o Acácio lá, que me trata muito bem. Deus abençoe você. Qual o nome da loja? Redenção Instrumentos Musicais. Glória a Deus. O Acácio é um amigo meu, tocou muitos anos comigo na escola de samba. Hoje ele também tem uma família abençoada, mas ainda não é convertido. Mas eu creio em nome de Jesus que ele vai se converter e ainda vai tocar comigo no altar do Senhor. Amém. Tá esse aqui é o tamborim. Glória a Deus. Esse aqui é o tamborim. Eu vou tirar um sonzinho nele aqui para vocês verem como é que é. É um instrumento usado especificamente para samba, né? É um instrumento bem barulhento. Os pagodeiros, né, que tocam instrumentos, um pagodinho assim, bem suave. E tem também o outro lado do tamborim, que é a parte da escola de samba, né? A gente tem até a manha de segurar, segura assim. Isso aqui é o símbolo hang loose, não sei nem o que significa, mas beleza. Você pega o tamborim aqui, ó, para ter essa mobilidade de girar o tamborim. E agora, meu irmão, é muito barulho isso daqui. Segura. Esse aqui é o que faz barulho na avenida, né? E agora também na igreja, né? E aí você, dependendo do número de instrumentos desse, vai dar aquele som da bateria aqui. Isso, esse aqui geralmente, pelo menos uns 10 tem, né? Eu já toquei com uma bateria com 36. E realmente é maravilhoso, é um som muito bonito mesmo. E tem maiores desses tamborins ou não, só desse tamanho? Tamborim é desse tamanho. O maior aí começa a virar pandeiro, né? Aí tem as argolas e tal. Mas tamborim é desse tamanho mesmo e eles tocam juntos, né? A característica desse instrumento é que eles tocam juntos fazendo uma única passagem. Por exemplo, assim. Todo mundo para, de repente todo mundo começa junto. E a bateria, o samba começa, o samba tá comendo, tá correndo, fluindo. E o tamborim, ele apenas entra nos intermeios, nos intervalos, assim, né? Sempre com uma passagezinha, um toquezinho. Isso vai dando um brilho todo no ritmo do samba e realmente. Existe alguma escola hoje que ensine isso ou tem que ir só de ouvido? Como é que tá? Olha, eu, sinceramente, se me perguntar como eu aprendi, eu falo que é um dom de Deus, a música. Realmente é um dom de Deus. Mas tem como aprender, né? Como qualquer outra ciência, né? A música, quem não sabe a música, o louvor é a única ciência que vai subir para o céu. A única ciência que vai subir para o céu? O resto vai ficar tudo aqui? Nós vamos louvar o Senhor lá no céu, glória a Deus por isso. E, então, quer dizer, eu lá no céu, meu lugar está garantido. Em nome de Jesus, eu vou estar lá tirando um som. Mestre de bateria? Nós vamos tocar samba, nós vamos fazer de tudo no céu. Lá vai ser maravilhoso, muito bom. E eu creio muito nisso. E o que me motiva é realmente isso, né? A gente tem que sempre lembrar do milagre da salvação, né? Isso é maravilhoso. A gente tem que sempre. Passou por algum problema, meu querido? Tá com dor, não estou conseguindo tocar. Lembra que você está salvo, já é suficiente. A tua graça me basta. Mas enquanto para mim rapidinho, que nosso tempo está acabando. Papai e mamãe, cadê? Papai e mamãe estão felizes, né? Com a netinha. Minha mãe teve essa semana hospitalizada, né? Teve um probleminha de saúde. E incrível. E a gente entrou num momento de oração bem forte para que ela fosse no hospital e visse o que era. E chegou lá, fez um monte de exames, mas um monte de exames, porque ela, minha mãe é funcionária pública, trabalhou 30 anos no hospital, né? Então fez um monte de exames. Assim, funcionário público dentro do hospital tem um certo privilégio, né? Eu glorifico muito a Deus por isso também. E chegou lá, não era nada. Não era nada, ela já está super bem. Ela ficou ruim 5 dias, aquela resistência de ir para o hospital. E meu pai está super bem. Ele está numa alegria muito grande. Um beijo para os meus pais também. São servos do Senhor, salvos, estão na casa de Deus
toda a semana também, compromissados. Um beijo para minha irmã, Renascer Osasco, líder do GALF, quem não sabe, grupo de apoio a usuários e familiares, quem usa droga, bebe cachaça, não só você, mas a sua família, tudo ao redor, Avenida dos Autonomistas, altura do número 1000, lá tem a Renascer Osasco, você procura a minha irmã lá, a Carla, que ela vai ministrar a sua vida em nome de Jesus, você vai largar de todo o vício, através da palavra de Deus também. Um beijo para minha família, amo muito vocês e vocês me fazem muito felizes. Amém. Marcinho, você tem um minutinho para dar um recadinho para aquele pessoal que está assistindo a gente ali, convidando eles a vir à igreja. Olha, você que está assistindo a gente em qualquer país do mundo, né? Você pode estar, tive informações aqui no estúdio que o pessoal de Portugal, né, assiste bastante a TV Orkut, e o recado que eu quero passar para vocês é que o caminho para a salvação, ele só tem um, Jesus Cristo. Jesus Cristo falou o seguinte: eu sou o caminho, eu sou a verdade e a vida. Ninguém chega ao Pai se não for por mim. Então só tem um caminho, Jesus Cristo. Todos os outros caminhos não te levam a Deus. Não deixe ser enganado. Todos os caminhos são enganosos. Só um te leva a Deus, Jesus Cristo. Ele é o verdadeiro Filho de Deus. Ele que nos abençoa. Ele que realmente coloca na gente o querer, o realizar. E você pode estar acessando pela internet www.igospel.org.br. É o site da nossa igreja. Lá você tem um link onde tem eventos ao vivo também. Eu vou te dar uma dica. Quarta-feira, às 7h30 da noite, 19h30, tem a Quarta-feira de Poder. É fantástico, maravilhoso. E você que é um internauta, realmente de praxe, aos domingos, às 17 horas e também às 19 horas, no site do Igospel, você tem um culto ao vivo. Então assista uma vez. É muito importante você desenvolver um lado espiritual da sua vida. É muito importante. Isso faz a diferença na sua vida sentimental, profissional, na sua vida ministerial. Sua vida espiritual é muito importante. Então, assim, se você está se sentindo sozinho, isolado, cansado, qualquer problema, procure as nossas igrejas. Nós, eu, presbítero Roberto, nos encontramos na Avenida Faria Lima, 1912, todo domingo, às 17 horas e às 19 horas, Shopping Call Center. É o edifício na Faria Lima, entre dentro do shopping, é lá dentro do Call Center, Avenida Faria Lima, 1912. Você entra lá para ser ministrado. Deus tem uma obra para fazer na tua vida e eu creio que você vai ser transformado. Deus te abençoe. Amém. Agora, você que está em qualquer lugar do planeta, você pode ligar 4004-4002. 4004-4002 é o telefone da nossa central, da Igreja Renascer em Cristo. Mas se não tem uma Igreja Renascer em Cristo perto de você, tem a Igreja Universal, tem a Igreja da Graça, tem milhares de igrejas. Vá a uma igreja que pregue a palavra que cura, restaura, liberta, restitui. O resto é religiosidade. O resto vai ficar aqui, infelizmente. Eu quero orar pela sua vida e declarar o poder de Deus sobre a tua vida. Nós acabamos de ler aqui agora que o Senhor é o único, não há outro além dele. Eu vou declarar para você, em nome de Jesus. Pai querido, Pai amado, muito obrigado mesmo, Senhor, por esse veículo de comunicação. Muito obrigado, Senhor, pelo poder da comunicação. Muito obrigado, Senhor, pelos instrumentos. Muito obrigado pelos músicos, Pai. Muito obrigado, Senhor, por cada um que participa desse programa, Senhor. Muito obrigado pelos técnicos, Senhor, pelos diretores, Pai. Abençoa mesmo, Senhor. Abençoa cada um que participou dessa festa nossa, Senhor. Abençoa cada um que participa aqui da TV Orkut, Pai querido. Abençoa, prospera, restaura, restitui, liberta, Senhor. Tira toda a religiosidade. Tira tudo aquilo que não te agrada, Senhor, em nome de Jesus. Mostra a cada um de nós, Pai querido, o caminho que liberta, Senhor, que cura, que restitui. Senhor Deus, eu abençoo cada um que participou desse programa, abençoo cada um que escreveu, cada um que colocou o seu e-mail, cada um que vai assistir esse programa ainda. Nós reprisamos esse programa todos os domingos, às 14 horas. Eu abençoo cada um, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus. Amém. Assim, finzinho pra gente... Vai terminando e a gente vai indo embora.
Infelizmente, nosso tempo acabou. Impressionante como passa rápido. Vamos tirando um sonzinho aqui, Deus abençoe. Aleluia, glória a Deus, muito bom mesmo.